Tudo jóia? Tô aqui ainda em Marília e ó, venho trazer para vocês hoje um lugar mais que especial, cara. Você que é aventureiro, você que gosta de aventuras, você tem que conhecer aqui, ó, o Recrutas Paintball, um lugar fantástico. Eu vou mostrar para vocês aqui alguns detalhes aqui e vocês vão gostar pra caramba, cara. Você que gosta de paintball, vocês têm que vir aqui porque eles têm um cenário muito louco, muito bacana. E logo logo também eu vou deixar aqui na descrição aí o endereço, o telefone, para vocês saber exatamente como que é para você chegar aqui e para fazer essa reserva, valeu? Vou mostrar para vocês agora e acompanha comigo. Legal aqui, muito bem detalhado aqui o cenário aqui do paintball. E o clima aqui é muito gostoso, nossa, muito bom mesmo. Natureza. Acho que pegaram esse cara aqui, ó. Esse aqui já era. Mostrar aqui, ó, tem um cenário aqui muito bacana, que é um túnel. Olha que legal isso aqui. Com certeza você que é amante aí de paintball vai querer conhecer esse lugar, com certeza. É muito show mesmo. E o legal disso tudo aí, ó, tem aqui, ó, tem até um lugar aqui estratégico aqui. O legal é isso aqui, ó, mostrar aqui pra vocês. Lá no fundo tem um vale muito legal, cara, muito legal mesmo, ó. Olha aí, ó.
Isso tudo aqui na cidade de Marília. Fica próximo do centro. E você consegue ter esse local muito bacana aqui para você que gosta de praticar aí o paintball, se divertir aí com os amigos. Olha aí que show. Vale muito a pena conhecer. Paintball Recrutas. E o clima aqui é muito gostoso, cara. Nossa, essas árvores aí, ó. Esse contato aí com a natureza é muito bom. É isso aí, essa é a dica do Snyder. Valeu! E ao fundo tem esse vale aqui, cara. Olha que coisa linda. Esse aqui tá o fundo aqui do paintball. É, eu tenho certeza que todos que estiver assistindo esse vídeo aí, vocês vão gostar muito. Vou mostrar aqui mais ou menos aqui, ó, como é que é aqui o paintball aqui. É muito legal, muito interessante mesmo. E vocês vão ver comigo. Primeira vez que eu vejo isso aqui, ó. E eu vou subir ali, vamos ver o que que vai dar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Oh, meu Deus, o que é que eu invento de fazer, viu? Caramba, só que eu tô com medo. Meu, olha lá pra baixo lá como que é. Ah, sinceramente tô cagando de medo. Vai cair na lagoa. Vai? Do nada. Ai, amarelei. Meu Deus do céu. Ai, mas eu tô cagando de medo. De verdade. Meu Deus, me ajuda aí. Vai lá. Vou lá, mas tô com medo. Ah, meu Deus. Muito bom! Aí ó, paintball recruta!